Eu sou a Fel e bora fazer uma caixinha explosão agora pro Dia das Mães? Ela super vale pra tu dar de presente pra tua mãe, pra tu incluir ela em algum produto que tu vendas ou até tu vender ela mesmo pro pessoal daí. E sem mais demoras, bora fazer! Bueno, ele tá com 3 folhas. Essa aqui é a parte da caixa que vai cair. Essa parte aqui vocês vão entender o que vai acontecer, que a gente vai cortar aqui, ó, que não cabe toda na mesma folha. Aí temos que fazer assim. E aqui eu imprimi todo o mesmo fundinho, ó. É o mesmo do cartão também, de Dia das Mães. Pra gente poder, quando virar, não ficar branco, sabe? Essa parte aqui é da tampa. E essa aqui é só pra fazer um fundinho também, que a gente vai dar um acabamento. E aí a mesma coisa na parte de trás. Também tem aquele fundo todo. E esse aqui é a parte dos detalhes. Que tem os lados, tem essa que vai ser a tampa. E essas aqui as duas fotos. Da Carol e da Dona Ives, lindas, maravilhosas. Ah, vocês conhecem a Carol, né? Tô sempre lá no Instagram também. E aí, aqui no arquivo completo e no molde gratuito, ele vai em branquinho. Aí tu põe a foto ali. E aí tem o tamanho certinho. Se tu não tiver foto também, pega uma foto, outra foto, recorta no tamanho certo e cola aqui que vai dar tudo certo também. Aí é só botar em algum programa que tu use. E se tu não usar nenhum programa e querer tentar fazer isso aqui, usa o Canva. Ele é bem intuitivo, sabe? É fácil de tu colocar as coisas aqui. Então a gente vai cortar. Vou começar com esse aqui. E já vou te explicar antes como é que a gente vai fazer aqui. Tá vendo que aqui tem uma aba, né? E tem uma linha branca. Aí a gente vai cortar aqui, né? Desta forma. Vai até essa parte e desse lado até essa parte. Sem mistérios, né? E aí o resto a gente corta normal. E a estrutura dela vai ficar assim, ó. Cortadinha. Esses dois papéis primeiro. A gente vai agora vincar. Eu vou usar uma régua e o palitinho de unha. Se tiver alguma outra coisa pontiaguda, pode usar também pra marcar. A gente vai marcar essa linha aqui. E essas outras duas. Essa partezinha que tem a aba, a gente vinca desse lado aqui, que depois ela vai entrar na outra parte. E aqui também, mesma coisa. Só marcar nas linhas que tem, que são brancas. Feito. Aí, aqui a gente vai dobrar. Eu gosto de dobrar pros dois lados, tá? Primeiro pro lado que a gente vincou e depois pro outro lado. E eu gosto de usar o lado, tipo assim, ó. Aqui a gente vincou. Aí eu gosto de usar esse lado aqui, sabe? Porque ele fica menos marcado. A gente vai dobrar e voltar. Isso aqui a gente vai colar com cola branca. Eu comentei com vocês num outro vídeo que não é legal usar tenaz, sabe? Tipo aquelas colas que são escolares, porque elas são muito aguadas e aí elas marcam o papel. E aí vocês me perguntam sempre qual é a cola, eu vou mostrar pra vocês um pouco melhor hoje. Eu uso essa aqui, que é da Acrylex. É essa cola branca Atelier. Ela é bem ligeirinha de colar, é bem boa. E aí a gente vai colar aqui a parte da tampa. E olha só, bota só isso aqui de cola, já tá tri bom. E eu vou usar um pregadorzinho pra fixar aqui. Quem fez aquelas caixas de Páscoa é o mesmo esquema aqui, aquela que a gente fez de chocolate. Inclusive, me contem como é que foi de Páscoa. Tô recebendo um feedback muito legal lá no Instagram, de gente que tá fazendo, vendendo bastante e tal, e dando de presente. Bem divertido. Me conta aqui se tu fez alguma, qual que tu fez, e se deu bom. E aqui mais umas colas. Aqui a gente vai colocar assim, ó, por baixo. Ai, aqui tu pode fazer assim, ó. Tu pode apertar aqui e apertar aqui, que daí ele vai marcar bem direitinho. Quando a gente faz isso aqui, ele já pega o esquema certo aqui de retinho pra ele entrar aqui e ficar show. E aqui a gente vai usar essa parte que ficou ali junto com a tampa pra fazer um acabamento aqui atrás. Bem no meio e fixa. E é isso. Olha, só com isso aqui a gente já tem a estrutura. E olha como é rápida. Eu já vou tirar isso aqui e já tá super colado, ó. Aqui a gente já tem a estrutura da caixa, ó. Ela vai ser dessa forma. A gente vai fechar, fecha ela assim. E aí quando abre, ela vai abrindo. E aí ela fica assim. A gente vai passar agora pra cortar as outras partes, que é essa aqui. E vai ficar assim, essas partes aqui, cortadinhas. Aí o meu mate enverga tanto, dependendo da marca dele. Esse último que eu comprei deu uma envergada, ó. Alguns ficam isso, ficam assim.
Aí a gente dá uma puxadinha pro outro lado e já vai resolvendo. Agora, quando a gente colar, a gente põe em todas as pontas e não acontece isso. Mas caso esteja acontecendo com o teu também, a gente cola todas as pontas e daí não dá erro. E aqui as partezinhas da tag que a gente vai colocar dentro dela. Eu vou começar com as partes de dentro primeiro. E olha só, as fotos, só as fotos já é super bonitinho, né? Fica aquele estilinho meio, meio polaroid, assim. Só elas já é um presente, né? Acho muito bonitinho. Vamos fazer então. Eu acho que fica legal a gente colocar um aqui e um aqui, que daí elas ficam as duas do mesmo ladinho. A gente vai usar fita banana, que nem diz, inclusive, a dona Carol. A fita banana. Vamos lá. Eu vou colocar 5 pedacinhos dela, 5 pedacinhos pequenos. Eu corto mais ou menos assim, e aqui no meio. Aí eu tenho a tesoura específica de cortar cola banana, tá? Porque ela é peguenta. Olha aqui, quando a gente corta, isso aqui tudo é cola, ó. Não usa tua tesoura normal. Nos primeiros vídeos eu até usei minha tesoura normal pra ficar bonitinho, porque essa aqui é muito feiosa, mas não dá, tá? Estraga. Não use. Pega uma meio velhinha, assim, pra ficar cortando, pra não dar ruim. Ou corta no papel adesivo. Lá no Instagram eu dei uma dica também. No liner do adesivo também fica bem bom. Inclusive, se tu não segue lá, já segue. Vai aparecer o arroba aí. A gente tá sempre conversando lá sobre coisas de papelaria, dando umas dicas, me mostra um pouquinho dos arquivos que saem. Toda segunda-feira sai um arquivo gratuito, com a versão paga também, que depois eu vou mostrar pra vocês. E eu tô sempre mostrando por lá. Isso aqui, eu até fiz uma enquete lá, pra ver o que que o pessoal queria. Daí muita gente votou na caixinha explosão. Aí então, trouxemos ela, né? Aqui eu uso também a pinça pra ficar mais fácil de segurar. A gente consegue ter uma precisão melhor. Ó, a gente pega aqui com a pinça e aí vai colocando por cima e dá pra ter ideia de onde ele vai, ó, antes de colar de fato. E depois colou e tá feito. E vai ficando assim, eu gosto dela que ela dá uma alturinha, ó, dá uma sombrinha, fica legal, né? E aqui, as outras duas partes são essas aqui. Olha só como é que é essa aqui. Tem a mesma frase da tampa. E aqui, Feliz Dia das Mães, aqui tu pode colocar o teu nome de quem dá a caixa. A gente vai colocar também do mesmo jeito. Aí, aqui no meio, deixa eu ver o tamanho pra dizer certinho, ó. Ele tem 9 por 9 por 9 de altura. Ela é bem quadradona. 9 por 9 por 9. E aí, o que que eu pensei de colocar aqui dentro? Eu peguei um vidrinho desses, tipo, gourmet, sabe? Que chama. E eu coloquei uns bombonzinhos aqui dentro. Isso aqui, na verdade, são bolitas. É pãozinho de mel cobertinho com chocolate. Pra quem for de Pelotas, é a Sensilo que faz. E é muito gostoso. Eu vou deixar até o Instagram aqui. É difícil isso aqui. Aliás, quando vem pra cá, que a gente vende na box, né? Também vou deixar o Instagram aqui. É, a Carol fica escondendo de mim as bolitas, porque senão eu fico comendo elas até não poder mais. Porque elas são muito delícia. E aí, o que acontece? Ó, esse vidro tem mais ou menos 7 por 7. Por 7 de altura. E aí, a gente vai colocar isso aqui. A gente vai colar ela com dupla face. Essa minha aqui é um pouquinho mais gordinha que o normal, mas é qualquer uma, tá? A gente coloca aqui no meio. E aí, claro, daí tu altera, né? Isso aqui, conforme tu tiver as coisas aí. Se tu quiser colocar algum bolinho, bolinho de pote, acho que cabe aqui dentro. Qualquer coisa que tu queira colocar, é só alterar. Aqui eu vou usar essa linha aqui. Essa linha é uma linha de crochê, sabe? Pô, pra quem quiser, tá aqui o código dela. É essa aqui. E aí, a gente dá uma voltinha aqui pra poder amarrar a tag. Dá dois nozinhos. Pega aquela tagzinha que a gente cortou. Vou furar ela com o super furador. E aí, que a gente coloca aqui. Esse furador é daqueles de 3,5 mm. Aliás, caso vocês não tenham, caso alguém, tipo, que trabalhe com isso, assim, não tenha esse de 3,5 mm, comprem, porque o acabamento dele é bem mais bonitinho que aquele de 5 mm, sabe? Que é o mais comum. Ele super funciona pra presença e coisa do tipo. Mas se tu trabalha com isso, eu acho que vale a pena investir nele. Não precisa ser esse aqui, né? Pode ser aqueles outros que vendem em papelaria mesmo. Ó, e aí ele fica desse jeito. E aí, eu tava pensando em outras coisas também que a gente pudesse colocar aqui que não fosse vidro. E aí eu pensei naqueles saquinhos. Sabe esses saquinhos? Aqueles tipo de... Acho que é de cachorro quente que procura o nome. Eu vou ver se eu acho, se eu achar pra vender já, eu coloco o link aqui embaixo. E aí, o que que eu pensei? Aqui a gente pode colocar... Eu aproveitei da Páscoa, né? Ficou com muito chocolate aqui da Páscoa. Eu coloquei dois bombons, ó. E a gente pode dobrar aqui
e fechar. Eu já tenho um fechado aqui do teste, ó. E aí eu furei também, só que daí eu furei o coração também. Enrolei com o mesmo barbante, ó. É a mesma papelaria, a mesma coisa, só que no lugar do vidro é esse saquinho aqui. Ou seja, dá pra pensar em várias coisas com o que tu tem aí. Se ele couber aqui, adapta de alguma forma. Tem também essa faixa que tem no arquivo. Tu também podes colocar a faixa, sabe? Em cima de alguma coisa, depois amarrar aqui, também fica bem bonito. Essa aqui a gente vai usar na tampa mesmo, mas aí tu pode imprimir de novo também. E aí coloca na tampa. Falando em tampa, vamos para a tampa. Vou deixar aqui de lado. E aqui são as coisinhas da tampa. O que que a gente vai fazer? A gente vai colocar a faixa na tampa. E aí a gente coloca mais ou menos aqui em cima, ó, mais ou menos no meio. Essa aqui é a tampa. Coloca mais ou menos no meio e dá uma apertadinha. Não aperta forte. Depois a gente dá uma olhada aqui, tenta colocar o máximo no meio possível. E aí depois dá uma apertadinha pra dentro. Ó, esse aqui ficou até maior. Vou cortar essa parte aqui. Ó, aqui na medida, esse aqui ficou um pouco menor e esse aqui ficou maior. Mas aí, assim, já resolveu. E aí, a gente vai botar também com a cola branca. Pode usar também dupla face nessa parte aqui, se tu preferir. Vou usar colinha porque ela já tá aqui na feição. Também não precisa muita cola, tá? Aliás, nada precisa muita cola, viu? Não precisa colocar um horror, assim, de cola. A cola nesses papéis aqui, ela funciona muito bem já. Principalmente se for essa aqui, que eu comentei com vocês. E aí a gente vai colocar a tampinha. Essa aqui eu vou colocar a fita banana nos quatro pontos e no meio. Mesma coisa da outra. Daí ele vai prender ali e vai dar essa alturinha. Caso tu não tenhas fita banana, caso seja difícil tu encontrar por aí, tu podes usar só a cola branca também. Quando eu tava fazendo os testes pra ver os tamanhos, eu usei a cola branca e eu gostei do resultado também. Ele não tem essa alturinha, né, claro, porque daí é só a cola branca, mas ele fica bem bom também. Não encana se tu não tiver. Vou colocar os 6 já, né? Porque ficou esse pedacinho. E outra coisa também, dá pra colocar com EVA. Põe um pedacinho de EVA, cola com cola instantânea, e aí põe como se isso aqui fosse um EVA, sabe? Aí tu bota uma colinha, uma pontinha de cola instantânea, gruda o EVA, depois coloca mais um pinguinho de cola instantânea em cima do EVA e bota no papel. Pouquinho, tá? Pra não marcar o papel, por favor. E a gente vai colocar aqui no meio, ó. Bem no meio. Foi. Ai, que bonitinho. Bom, eu tava super empolgada pro Dia das Mães, né? Porque eu fico muito, muito faceira fazendo essas coisas. Eu acho muito legal. Então ela vai ficar assim. Aí a gente vai fechar com esse aqui ou com outra coisa, né? Aí a gente fecha desta forma. E aí põe a tampa. Aí ela fica assim. E aí a gente abre e tadã! Ai, é muito legal, né? Fica muito bonitinho. E tem também outras opções de dizeres. Vou te mostrar. Ai, eu fiz até um comparativo de papel. Vamos ver se vai dar pra mostrar aqui. Olha só. Esse aqui, ele faz parte do arquivo completo. Dessa vez eu não vou ficar repetindo arquivo completo, viu? Fiquem tranquilos. Os caras me zoando no outro vídeo. Olha só. Aqui, ó. Essa aqui é a do arquivo gratuito. Que o link pra baixar tá aqui na descrição. E esse aqui faz parte do arquivo pago, do arquivo completo. E aí ele também tá aqui na descrição. E ele tem essas outras frases, ó. Mãe é o amor mais bonito que existe. E também aqui ele muda, viu? Ó, no arquivo gratuito ele é assim, com essa frase. E no arquivo completo ele é assim. E aí vai mudando essas duas partes. E tem de outras cores também. Esse aqui eu imprimi em mate 180 gramas. Agora eu vou te mostrar que eu fiz umas outras impressões em outros papéis. Esse aqui, ó, eu fiz... Essa aqui também faz parte do arquivo completo. E daí também tem a versão da vovó. Vovó é mãe em dose dupla. E aqui também troca. E ele é todo preto e branco. Eu fiz o modelo dele pronto também, vou te mostrar. E aqui, ó, eu imprimi no papel mate 180, na opção da impressão de mate ou fosco, tá? Depende da tua impressora. Esse outro aqui, eu imprimi em papel gloss. Tá vendo que ele tem um brilho, ó? Ele funciona também, ó. E aí também, estavam me perguntando, vamos ver se vai aparecer aqui a diferença, do problema que é imprimir gloss. Ah, é pior que eu acho que na câmera não aparece muito. Mas esse aqui, eu imprimi em gloss 180 na opção gloss. E esse aqui, eu imprimi em gloss 180 na opção matte. E aí, apesar de não estar aparecendo muito na câmera, esse aqui tá azulado. Já esse aqui tá cinza mesmo, pretinho escuro. Dá uma diferença. Se tu tiver os dois papéis, imprime nos dois, nessas duas qualidades, pra tu ver a diferença. E olha, aqui é a opção de dinda, aqui é a opção de sogra. E aí eu fiz esse aqui também no gloss, ó. Vamos ver se esse aqui dá pra ver a diferença. Ah, esse aqui dá um pouquinho mais, olha a diferença. Esse aqui no gloss, ele fica bem mais forte, ó, a cor. Bem mais viva. E esse aqui é no matte, tá vendo? É o mesmo arquivo, mesma impressora, só que com papéis diferentes. E esse aqui é no papel offset, que ele fica mais clarinho. E aí também o preto fica preto.
tá? Ele não fica azul. E aqui também, ó, é o outro de mãe. Esse é o outro de mãe também, ó. Esses dois aqui nos offsets. E aí, opção normal, né, de papel normal, na qualidade alta. Qualidade super alta, é a mais alta que tem, pra ficar bem detalhado. E essas são as opções que tem lá no site. E aí, o que que eu fiz? Eu fiz uma versão dela em craft, ó. Essa aqui é usando aquele arquivo preto. E aí, ele é todo preto e branco, ó, no craft. Esse aqui é o craft 180 gramas. Ah, e esse aqui, que a gente fez aqui, eu usei offset 240 aqui na estrutura e mate 180 nos impressos. Eu não vejo necessidade de usar essa parte aqui no mate, porque o mate tem um valor um pouco mais elevado e essa parte aqui, como não tem nada de detalhe, eu não vejo necessidade de usar o mate. Mas também, se tu tiver o mate 240 aí, também funciona. É legal ser 240 pra poder ter uma estrutura maior, tá? Pra ela ficar mais forte. Esse aqui eu usei o craft 200, que também já funciona. Fica legal no craft também, né? Essa aqui também eu fiz com o craft também, ó. Só que usando o arquivo rosa. No arquivo do site, no arquivo completo, ele tem o molde dessa caixa em PDF. Então tu podes imprimir em vários outros papéis que tu quiser. Olha que bonitinho que fica. Ai, eu adoro os craft. Falo isso sempre, né? Eu adoro craft. E eu acho que fica bem legal também. Ele combina o rosa com o craft também e tal. E vocês me perguntam bastante também qual é a impressora que eu uso aqui, né? Eu uso uma L355 da Epson. Ela é bem boa, com ela que eu faço praticamente todas as impressões que a gente usa aqui. Salvo às vezes fotos, às vezes eu gosto de fazer em outro lugar quando é precisa ser revelada, sabe? Porque é uma impressora já de tinta, então ela tende a desbotar se ficar no sol. Esses aqui, como ficam fechadinhos, não tem problema, não vai desbotar tão cedo assim. E essas são as opções. Não deixa de conferir lá no site, de nos seguir lá no Instagram, te inscreve aqui pra ficar sempre por dentro das novidades que estão vindo. E comenta aqui se tu gostou, que eu quero saber. Até a próxima!